Tava na plateia, você era fã. Era isso? Ah, não tem microfone. Ele não fala. Fala, fala por ele, então. Como é que ele saiu da plateia o e de Fred, repente... O Fred. Você quer falar alguma coisa? Pode ir, vai nesse. O Fred, ele... Tava lá curtindo o som e quando a gente precisou de um baterista mesmo assim, o Fred foi o primeiro que a gente chamou. Você já conhecia? Era amigo? De já, a gente, ele tinha uma banda que tocava sempre junto. Ah. E o som de vocês tem um pouco de música nordestina. De onde veio isso? Pô, vem dos nossos pais. Diga o microfone, por favor. Vem dos nossos pais, assim. É... O pai do Rodolfo é paraibano, meu pai é piauiense. Até o pai do Fred é paraibano também. Então, todas as viagens, assim, né, de infância, que você viaja com o pai, era escutando forró o tempo todo, assim. Então, por isso vem essa nossa influência, assim. Galera, vamos tocar uma música? Vamos começar com música? Vamos lá? O que vocês vão tocar agora? A gente vai tocar Tora Tora. Vamos lá. Tora Tora, bora. Som na caixa. Então tá, é comigo mesmo.
Bom, eu precisei dar um pouquinho, né? Hoje, além de Raimundos, a gente também vai ter assim, um pouquinho assim pra vocês, ó, dos bastidores. Vamos mostrar um pouquinho, Zé. Mas daqui a pouco... Raimundos. A parada é só Raimundos, ninguém sempre põe um... Então tá, então Raimundos deram uma parada em 90. Por que, que isso aconteceu, de ter dado uma parada, assim? A gente era cover, né? Tocava Ramones, tá. Dead Kennedys, Suicide, outras bandas que a gente se amarrava, assim, e gosta até hoje. E a gente começou a ficar ruim demais, assim, ó. O Canil saiu da banda, a gente começou a tocar Pink Floyd, Guns N' Roses, aí, tipo... A banda acabou, sacou? É, a gente foi aprender a tocar, né? Foi outros... Mas, engraçado, mas naquela época, o próprio rock and roll foi a época do declínio, né? Que deu uma baixada 88, de bola. Que aí entrou sertanejo, entrou lambada, entrou tudo. E o rock and roll só veio aflorar novamente em 92. Foi... E começou a surgir as bandas de novo. Era Chico, era o Raimundos, era o Little Quail, muita banda legal, entendeu? E como foi voltar depois de ter parado? Bom, cara, que o Fred entrou na banda. O Fred ali. É, cara. Viu aquele filme massa, Irmãos, mano? Cara de Pau? Sim. Que sai a galera montando a banda no bar, assim, ó. Chama o cara, tava lá com a família dele, trabalhando na loja, no hospital, digão na firma dele. No lá. Hospital? Eu que trabalhava, eu era olha, auxiliar. Meu irmão. De qualquer que coisa lá. Eu trabalhei com um caminhoneiro, bro. Ele era caminhoneiro, o outro trabalhava lá na administração, né? Umas paradas assim. E aí a gente se juntou. Tamo aí. E alguém aqui tem alguma pergunta? Tem? Tem? Vamos lá, Felipe, o microfone Cadê está aqui. Cadê o microfone? Vamos seguir o fio. Siga Cadê? O fio. O microfone, gente. Microfone. Opa! Ah, é esse? Nem é esse. Não é esse. Olha o Fred. O Fred já roubou. Só quietinho. O microfone. Só quietinho aqui, já roubou o mic. E esse aqui? O microfone vai rodar muito. É o Felipe de Ilhabela que tem a primeira pergunta. Vai lá, Felipe. Queria saber qual foi o primeiro sucesso da banda. Espera um pouquinho. Agora eu tô treinando aqui. Foi a Nega Jurema, assim, desde a época da fita demo, foi uma música que repercutiu legal. Mesmo no circuito underground, assim, não tocou em rádio, nada, mas fez a galera conhecer o Raimundos, foi assim, a primeira música mesmo. Respondi. Oi, turma! Acho seu programa super legal. Parabéns pelo aniversário de um ano. Muito obrigada. É verdade que eles imitaram ou se inspiraram nos Ramones para fazer a música Pequena Raimunda? Ela tem o mesmo ritmo de um monte de música dos Ramones. Um abraço do Augusto César Recife, Pernambuco. Obrigada, Augusto. Minutinho, tem mais pergunta? Calma. Deixa me localizar. Então. Olá, turma! Calma, peraí. Meu nome é Igor. Eu e minha namorada Camila somos grandes fãs dos Raimundos. Qual é o futuro do rock brasileiro para eles? O reggae do maneiro já está nas rádios? Sai uma palhinha. Um grande abraço pro Fred, Canício, Digão e Rodolfo, pois curtimos vocês demais. Igor e Camila, na é o diabo. Vamos lá. Então, a Pequena Raimunda é uma música do Ramones mesmo. A gente fez uma versão dela, só alterou a letra. Por causa era Little Ramona, a gente pôs Pequena Raimunda pra ficar peão, assim. Oxi. O reggae do maneiro já tá na rádio? Reggae do Maneiro tá tocando, eu encontrei um maluco lá na Praia Branca, no Guarujá, que o cara já tinha até gravado a música, sabia cantar uns pedaços. É, assim, ela foi uma sobra de estúdio do Lapadas do Povo, né? Os caras queriam uma música meio diferente, porque o disco tava todo na porrada. Falei, pô. Tudo bem. Aí, a gente fez essa música, só que na hora os caras não quiseram mais a música, ela sobrou. E a gente lançou ela agora junto com o Nana Neném, vai sair no single, eu acho. Bom, legal. Falando do início da carreira de vocês... Vocês abriram shows do Titãs antes, isso ajudou pra banda ficar famosa? Pô, bastante, assim, foi na época que a gente assinou o contrato com o Banguela, né, que era um selo do Ramon, do Titãs. opa. Aí, pô, eles têm um grande público, né, no Brasil, assim, que respeita eles pra caramba. Eu lembro que antes do show da gente, o Branco ia lá e apresentava a gente, ó, essa banda aqui, a gente põe fé e pá. Então, deu uma força pra deu vocês. Deu uma força, foi uma força. Alô? Alô? Quem é? É a Natália. Oi, Natália. Oi. Tudo bom com você? Tudo e você? Muito bem, muito obrigada. Quantos anos você tem? 13. E tá falando de onde? De Curitiba, São Paulo. Você ligou ontem, Natália? Eu mesma. Ah, tá pensando que eu tô aqui, ó, só de ouvir. Natália, agora me diga uma coisa. Confesso, você só assistiu o programa ontem, hoje ou não? Não, assisto todo dia. Ah, é? Todo dia. Tem um programa assim que você mais gostou? Ah, todos. Você tem alguma coisa assim que você não gosta do programa? Fala que você tem alguma gosta, crítica? Você não gosta assim? Ó, ela gosta de. Você não gosta do Fabiano? Ela falou que não gosta do Fabiano. Mentira. Gosta de tudo. Natália, mesmo. Você tem algum recadinho pra gente, pros Raimundos, pra galera aqui do estúdio, pra quem você quiser? Ó, eu queria mandar um abração pra todo mundo. Obrigada. Da
Rodolfo, que eu amo demais ele. Ai, Rodolfo! Ah. Rodolfo! Tá ralando. Ele tá vermelho. Ele tá vermelho na cara. Ele tá vermelho. Olha lá. Olha o que você fez com o menino. Mas você quer mandar um recado? Quer fazer uma pergunta pro Rodolfo? E eu queria perguntar quanto tempo demorou pra ele fazer o clipe da Andar na Pedra. Como, quanto tempo demorou fazer para? Fazer a música andando. Clipe de Andar na Pedra. Andar na pedra. Ah, tá ok. Vamos perguntar, tá bom? Tá beijo. Bom. Fala, Nath. Quer falar mais alguma coisa? Não, eu tô querendo mandar um beijo pra todo mundo. Muito obrigada. Beijo, beijo para você. Valeu, um beijo pra você, Natália. Tchau. Beijo, tchau. Boa. Foi um... Ah, então. Tá no cara ali. É. Então, o vídeo de Andar na Pedra a gente fez em um dia, que foi no túnel que liga Botafogo a Copacabana. E o pessoal lá da conspiração achou que tinha tudo a ver com a música, né? Andar na pedra. E botaram a gente dentro de uma pedra gigante, que era aquele morro. Qual é o nome daquele morro? Santa Marta. Santa Marta, é, por ali. Então, pô, foi um dia inteiro lá dentro. A gente tinha que usar máscara, porque era muita massa, muita poeira, muita coisa ali dentro. Foi punk fazer esse vídeo, viu? Não foi... Foi, ó, a gente suou, que nem a gente tá suando agora. Respondido, Natália. Vamos de música, então? Vamos. O que vocês vão tocar agora? Nariz. O brother vai começar a tocar um lance aí, ó. Ô, brother, qual o lance que você vai tocar aí? Você vai tocar aí, Caniço. Vamos tocar uma que foi tema do nosso último videoclipe, que é Nariz de 12. Nariz de 12, bora de Nariz pra vocês, Raimundos. Esse diabo foi aquilo que passou com o padre. Caiu pra lá do outro lado do rio. Minhas vacas entraram tudo no cio. E a fumaça das abelhas de noite queimando a cara. Aba do poço dessa lobos, deixa agora, fala. Pula cavalo, come caga, tanto queixo, uma fala. Parece que o mundo todo ficou doido. E eu fiquei de cara, pede pra parar, só que não para não. Um bicho verde nasceu, estou quase tipo um infarto. Quando vou levar o passo, tava por toda parte. Minha espingarda carregada, deixa eu tão preparada. Vamos embora, recebeu fogo demais. Nariz de 12! Fala boca, tito com nara, boca de forte. Levanta o nariz e de moratá. Tira o bufado, pega de cano cerrado, camelão. Boca de gigante vai chamar atenção de boia. Que turma de elefante tá chegando. Tá na hora de cozinhar, vamos comer de meus canos. Passa na lata, pensando que espina fogo na mata devagar. Cuidado com o gado pra não berrar. Digo um pouco de fora e não sabe nem a hora. Boca de prova, chama o caboclo que rouba o ar. Com o nariz desse tamanho, tu erra, tira terremoto. Se o bobo entrar, tu der o espirro. Mas se você, vocês agora, engole a terra, é bem melhor que acaba a guerra. E marciando, vou falar, papino. Ei! Onde vieram esses moleques, tem cabeça de abacate. Com bolinho japonês, ou pistola. Já até papo de boiola. Vou comer na bala ao mesmo tempo que o Tigão sola. Gigante vai chamar atenção de boia. Que turma de elefante tá chegando. Tá na hora de cozinhar. Vamos comer de meus canos. Nariz de 12. Boca de boi. Nariz de boia. Nariz de 12. Boca de boi. Nariz de boia. E gostaria de saber por que vocês colocaram o nome Nariz de 12 na música. Vocês estão com tudo, gostei muito do clipe Andar na Pedra. Maurício de Blumenau, Santa Catarina. Se eu não Valeu, me engano, Maurício. É irmão do Murilo. Nariz de 12? Agora, antes, peraí. Olá, turma. Quero parabenizar o programa. É só olhar o balão. Deixa eu só ler esse fax rapidão.
Olá, turma, quero parabenizar o programa e espero ver vocês no ar durante muitos anos. Ouvi falar que a música Nariz de 12 tem a ver com o Rodolfo e o nariz dele. Queria saber um pouco melhor essa história. Olha, adoro aí a turma, vocês são demais. Beijo a Tatá, Ana Carolina, usar São Paulo, 13 anos. Obrigada, Ana Carolina. É o seguinte, Nariz de 12 é assim, faz um, é por causa daquela espingarda. 12 são dois canhão. Vamos ver. É o nariz de 12, da 12, aquelas coisas. Mostra o nariz aí, Mostra aí. Esse é o nariz básico. De 12. Nariz de 12. Maurício e Ana Carolina, respondido? Vai lá, voltando aqui pra baixo. Tem gente que fala que os Raimundos fazem um som chamado forrocore. O que é isso? O que significa? Forrocore. Não, deixa eu falar, Não, deixa eu falar, não falei nenhuma ainda. Vocês dividem, um fala um pouquinho, outro um pouquinho. Ei, hey, Joe. Tá ligado? Tá ligado. Aí, a parada é a seguinte, forrocore foi um rótulo que a gente arrumou no início da carreira, que era uma maneira de não ter que ficar dando muita explicação sobre o nosso estilo musical. Mas acabou trazendo uma certa complicação, porque todo rótulo limita muito. Então, a gente hoje em dia, a gente prefere passar por cima, assim, e a gente faz a rock pauleira mesmo, sem restrições. Forrocore tem a ver com forró. É, tem a ver, porque no primeiro CD a gente teve umas... A gente fez umas experiências, a gente tocou algumas músicas misturando os ritmos e tal. Era uma tentativa de definir o que a gente estava fazendo naquele momento. Mas todo mundo evolui e a gente não gosta de impor nenhuma restrição ao tipo de som segundo que a gente CD, tinha. Esse negócio de forró, nordeste, tem uma voz do nordestino no segundo CD, quem é? É, no primeiro e no segundo, é o Zenilton, é o guru da banda. E quando foi assim que vocês sentiram que vocês eram uma banda de sucesso? Rodolfo vai responder. Fala aí, Rodolfo, quando a gente desceu de ônibus. Foi aquela vez que a gente foi tocar no M2000, foi a primeira vez que a gente teve um ônibus só pra gente. Foi, liguei até pra minha mãe. Mãe, tem um ônibus aqui, mãe. Só pra gente. Não é de linha, mãe. Aí você falou, sou sucesso. Chegamos lá no show internacional, a gente não tinha nem disco, tava gravando o primeiro disco. Sinistro. Sem ensaiar, dormindo mal, a gente não tava tinha tocado assim, pra mais total. De 2.000 pessoas. É. Aí chegou lá, tinha 100 mil. Só banda internacional e tinha um hotel 5 estrelas também. Sucesso é uma coisa. E Raimundos é um sucessaço. Vocês já venderam 1 milhão de cópias, não é isso? 1 milhão de cópias. Fizeram 80 shows no ano passado. Mais ou menos. É muito sucesso. Uma banda que toca um som pesado, vocês não acham? Com certeza. Acho que é a primeira banda de som pesado no Brasil, só no Brasil, que alcançou essas cifras. Esse negócio de sucesso veio de uma hora pra outra. Né? Calma. Vamos só atender o telefone, rapidão. Quem vai? Eu? Você vai. Oi. Alô? Alô? Quem tá falando? A Ana. Oi, Ana, tudo bom? Tudo bem. Quantos anos você tem? Oi? Quantos anos você tem? 13. Tá falando de onde? São Paulo. Legal. Ana, você já conseguiu ligar pra turma? É, a primeira vez. Primeira vez? Legal. E você assiste a turma faz tempo? Faz tempo, desde que começou. Ó, legal. Tem alguma mensagem de parabéns? É, eu queria parabenizar a turma, né? Uhum. Vocês são muito legais, o programa de vocês e tal. Legal. E você... Tem alguma pergunta a fazer para os Raimundos? Ah, então, eu quero saber como que a banda se sente diante de tanto sucesso. Ok, vamos perguntar agora. Ana, valeu por ter ligado. Beijão para você. Tchau, tchau. Deixa eu falar. Um beijo, Aninho. Beijos. Fala aí, diga. Eu me sinto lindo e joiado. Joiado? Joinha? Joiado. É, assim, o sucesso é uma coisa bem legal, porque as pessoas te tratam bem, assim. Respeito, as pessoas te respeitam pelo que você faz, entendeu? Não é por causa de grana e nada, assim, porque... Sei lá, acho que a gente tá tranquilo, assim. A gente não ganha muita grana, assim, mas a gente ganha muito respeito. Isso é muito importante. Isso aí. Certo. E aí, turma, beleza? Meu nome é Renata Daniele Vanninger. Tenho 18 anos e sou louca pelo Raimundos. Como foi a turnê pela Europa? Vocês têm planos de lançar um single com as músicas Help Me Mari, Wipe Out 2... Reggae do Maneiro e Nana Neném. Quando vai ser o próximo show em Sampa? Ah, pede pro Tigão me mandar um beijo. Eu acho a coisa mais lindinha do mundo. Beijo para todos e parabéns por um ano de sucesso. Beleza. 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 Do Tigão fica vermelho. Renata, primeiro rosto, tem mais. O Tigão, manda um beijo pra Rê. No coração, Renata, grande beijo pra você. Beijinho. Ah, tem mais. Imagine. Olá, gostaria de parabenizar a turma pelo primeiro ano de vida. Espero que vocês continuem obtendo muito sucesso, pois vocês são a turma mais legal do Brasil. Opa! Obrigada. Espero que possamos comemorar vários aniversários ainda, até pelo menos uns 90 anos. Opa! Gostaria de perguntar aos Raimundos, de quem também gosto muito. Onde eles se conheceram e como surgiu a ideia de montar a banda? Que já foi meio respondido, né, Mari? Já. E vocês têm planos para fazer shows no exterior? Já fizeram?
caso já tenham feito, como foi a reação do público? Beijos pra todos da Lígia Aguilhar da Cruz, cara, Picuíba, beijinho. Lígia, uma grande amiga, super amiga nossa, valeu, beijo, Lígia. Lígia. Vamos lá. Qual é o próximo show em São Paulo? Deixa eu pra responder clipes. Essa aí, peraí, tá fala bom. Aí. Vai lá, Fred. É aquela lá? É aquela da... Então, pô, a gente foi pra Europa, a gente foi fazer... A gente fez 4 shows, a gente tocou na Expo em Lisboa, que foi super legal. A gente tocou num lugar que é no meio de umas fazendas, fica no, nos Montes dos Pirineus, em... região ali perto de Pamplona e tal, ali, na fronteira com a França. A gente ficou sofrendo lá durante a Copa. E foi muito legal, assim, muita gente viu Raimundos, muita gente, pô, os shows todos foram bem legais. E eu acho que a gente fez meia hora numa televisão espanhola, que foi, pô, foi pra gente, assim, divulgar. Fizemos muitas rádios, assim. Então foi super proveitosa a viagem, a gente se divertiu bastante, assim. O próximo show em Sampa? Próximo show em São Paulo? Opa! Microfone. Alô. Ah, e aí, qual é? A parada é a seguinte, tem planos de fazer um show em Interlagos que foi adiado. O pessoal de Interlagos já deve ter ouvido falar disso, foi adiado, passou pra frente, mais pra frente vai rolar. Vai rolar em Interlagos. Vai rolar. E tem planos de fazer em Alphaville, lá no clube lá de Alphaville, ainda tá em... Tem Santo André. Tem Santo André, tem Santo André, mas Santo André não é São Paulo, Santo André é Santo André, né? Bom, tá certo. E a música do clipe de vocês, Andar na Pedra, tá indicada a várias... Né, do MTV Video Music 98. Quais são as categorias? Vixe, Maria. São várias? Tá, escolha da audiência, melhor fotografia, melhor edição, melhor clipe de rock, 4, melhor do 5, clipe do ano. Que sucessar. Detonou. Então, e você acha que vocês vão detonar nesse... Cara, eu acho que sim, sei lá, faço votos aí. Depende da galera. Vamos ver a galera. Vocês viram esse clipe? Vamos lá. Alguém viu? E aí, curtiram? Muito legal, muito mesmo. Você já ligou pra votar? 200 vezes. 200 eu vezes. E a Mari, a gente já votou no Patufu e agora a gente vai votar no Raimundo. Cada banda que vem, a gente tá votando. Faça um apelo. Por favor. Faça um apelo. Por favor, votem nos Raimundos. Pra gente ganhar, que a gente tá... Nós queremos ir lá pras Europa de novo. Então... Estados Unidos. Então, com esse apelo, vamos ver um trechinho desse clipe, vamos lá? Roda clipe. Andando na pedra. A papaya sempre sem chinelo. E tinha o peito do pé amarelo. A sola grossa era feita de pneu. Corria sempre muito mais que eu. Andar na pedra, moleque, em cima da pedra. O novo fome na lavada do povo. Falando merda, porque a planta do pé dói. Mas quando pisa na pontura, escolho a marretada que chama a pedra buchura. Pra minha pela trilha que leva por outra trilha. E lá você vai ver a queda. Sabe que senhora queda. Me peça pra limpar o mal. Que há tanto tempo só na terra. Pra saber só quem é Raque Sandro. Pé na subida da serra. Taca essa grossa, deixa a marca no chão. Anda na pedra, nega. Taca essa grossa, deixa a marca no chão. Anda na pedra, nega. Segura a onda, menina, levanta, sai. Eu fico louca, ela me fala. É que o pita malagiu. Do lado do quadro não dá pra cima. Conserta que isso é mal da parede que contamina. Papendo que chinela vai andar. Fada de cana é prego. O mato vai crescendo. Sabanda que ali não pega. Pega. Fumando a rocha, o cinco a dobra. Deixo a onda, ficou bela. Vier água me leva. É nisso que eu fui o pé. Saca essa grossa, deixa a marca no chão. Anda na pedra, nega. Carcaça grossa, deixa a marca no chão. Anda na pedra, nega. Carcaça grossa, deixa a marca no chão. Anda na pedra, nega. Carcaça grossa, deixa a marca no chão.
Dante Beat. I saw you saying. Em dó menor. Jura que é essa? Peraí, minha mãe adora essa música. Jura mesmo que é essa? Minha mãe adora essa música. Aqui, ó. No funk, não é? Minha mãe também. Me falaram, sabe aquele comercial que vocês fazem? Nanane, então. Vocês vão tocar pra gente essa agora. Por favor. Olha, o Digão, ele não tá afim de tocar o que eu faço, Márcia. Precisa trocar de guitarra. Precisa trocar, porque é outra afinação. Vai ter que trocar. Só um pedacinho. Não dá nem um pedacinho. Um pedacinho, um pedacinho. Cara, tem que pegar lá. Então tá, então tá. Não, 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 então tá. Tá. Toca depois da sua receita. Então vamos lá, sai. O que fizeram, Márcia? Pra minha mãe. Jamile, que coisa feia. Tem que dançar, menina. Levanta. Dá como? Meu telefone. Onde você tá? Você tá na sala? Eu tô na sala. Tá com quem? Na beirada do sofá. Eu tô com o Joelson. Tá? Joelson. Eu tô mandando um abraço pra você. Obrigada, quer Joelson. Um beijo pra você. É um programa um beijo familiar. Pra Mariana. Mariana. Um abraço pro Fábio e pro Luciano. Pro Fabiano. Jamile, um beijo, você sempre Jamile. Liga pra gente. É. Deixa um recado pra gente, querida.
Bom, eu queria deixar um recado, né? Parabéns pra vocês. Que o programa continue sempre legal, como está. Obrigada. Que vocês continuem até o ano 2002, como eu falei ontem. Tá bom. Muito obrigada. No próximo você vem, Jamile. Você tem que vir. Você tem alguma perguntinha, querida? Tenho, pra vocês. Faça. E pro Raimundo. Rapidez. Então, eu quero falar pra vocês se vocês pretendem continuar a carreira de apresentadores. Depende da TV Cultura. E pro Raimundo, né? Se algum deles fizeram faculdade e pararam, ou se eles sempre foram cantores. Sim, senhora. Valeu, muito obrigada, Jamile. Beijo, mandar um beijo de ano pra todos. Jamile, o tempo está acabando, todo beijado. Abraço. Beijo, Jamile. Jamile, obrigado. Vamos lá, vamos responder? Quem aqui já fez faculdade? Vamos lá. Eu já fiz até o quinto semestre de Direito. Aí eu larguei que a banda tava dando mais pedal. Você quase foi um advogado. Vamos lá. Hã? Você já fez faculdade? Eu sou o mau exemplo da banda. Eu nem terminei o segundo grau. Não sigam esse exemplo. Vamos lá, Fred. Terminei o segundo grau, fiz vestibular, mas eu não sei se eu passei. Assim, a gente já tava viajando na época, eu nem fui ver o resultado também. Bem, por incrível que pareça, eu terminei o segundo grau e fiz o vestibular para desenho industrial na UNB. Passei na prova específica, mas... Para, você vai chorar! Bom, turma! Eu acho que é triste para todo mundo, mas o programa tá acabando. Espero que todo mundo aí e aqui tenha gostado do programa de um ano de aniversário do Turma da Cultura. E eu, se a gente pudesse, a gente agradeceria um por um, daria beijo em todos. Muito obrigado, obrigado galera. Espero que vocês continuem com a gente mais um ano aqui, tá? Muito obrigada. Isso aí. Então, obrigada a toda a galera que veio, a galera... Obrigado, gente. Que participa de casa. Raimundos. Aos Raimundos, que fizeram essa peça super barulhenta. Obrigada. E não acabou ainda, né? Agora, amanhã, que o programa continua, né? Amanhã tem programa, assim. Amanhã, né? É amanhã. Certo. Tudo bem, tô falando sério. Amanhã, galera, é o seguinte. Vocês já se ligaram como as revistas, os jornais, telejornais, ficam explorando o sensacionalismo? Você percebeu que na Copa só se falava de Ronaldinho? Agora só se fala de Xuxa, Sasha. É sempre... Eles pegam alguém e pá, vai só naquela pessoa. Você já percebeu isso? É disso que a gente vai estar falando amanhã e você não pode perder. Fique ligado. Mas vamos terminar com o Raimundos? Vamos, mas... Se pedir com uma música dos Raimundos agora. Vamos dar o tchau, vamos dar um tchau coletivo agora, todo mundo. Vai. Um, dois, três, tchau! Meu
quebro o nheco, é outra mão. Depois do dedo foi o braço, a perna, as costas, tudo vindo abaixo, abaixo. Foi muito nome testemunhar. Tanta fratura que deixa a doutora louca, é pino até no céu da boca do canto. Só de tentar contar o quê? O cara é maru, pedi muito minha enfermeira pra me ajudar. Eu quero ver o arco!